A gente pode ver? Sim. Situações lá na produção cigana. Ah, os impostos. Por falar. Não, mas. Mas era porque eu lembrava. Com as grandes umas para as folhas maiores e com as pequenitas as folhas mais pequenas. Mas o resto não é que não vai. Ela já fuma. Stefano aqui estava no mundo dele. ¿Que le pones los papeles? ¿El papel? Sí. Para que no se esponje. ¿Que no se abre? Con la prensa. Después se hace. Viene la papeleta. Después lo que él está haciendo. Ah, lo ponen la folla por afuera. Italia. ¿La? Italia. No, Portugal. Ah, después termina así. Sí, así termina. Mucho trabajo para hacer. Gracias. Se me hace para ahí, se me hace para ahí.
ver a por onde aprende. É claro, a filha para sempre para trás. Já está a fazer o trabalho dela, nem interessa aqui hoje, tem piadinha.